A experiência de uma corrida de rua agora estará em Taps. É o circuito Taps Run, que será realizado em domingo, no dia 7 de maio. As inscrições podem ser feitas no site onlinecomunicações.com.br ou na Academia Japur Sport Fitness, na rua Professor Luiz Vieira, número 1118, em Taps. O programa Conexão de hoje vai destacar uma ação muito bacana que está sendo organizada pela Yali, taxista aqui da cidade, que vai ajudar as vovós do CAP aqui em Taps. Hoje são 12 vovós e esta ação vai elevar tanto a autoestima, mas também vai contar com a ajuda de vocês, de todas as pessoas, entidades aqui da cidade, para entregar para elas um Dia das Mães especial. De que forma isso vai funcionar? No sábado, um dia antes do Dia das Mães, a Yali não organizou apenas uma feira para levar alimentos, fraldas geriátricas. Elas vão ter um dia de princesa, isso mesmo. As vovós vão receber maquiagem, vão fazer as unhas, vão receber todo um atendimento e principalmente o carinho de pessoas que vão até lá e vão passar a tarde com elas. Vai ter um café da tarde especial para essas vovós. E por isso, o programa Conexão de hoje vai conversar com a Yali para saber de onde vem essa ideia, como está sendo executada e também para levar até vocês para que mais pessoas se engajem na ideia da Yali e ajudem também estas senhorinhas tão queridas que estão lá e esse trabalho tão bonito precisa ser destacado também aqui pelo nosso programa. Yali, primeiramente, como é que está funcionando? O pessoal já... Eu vi que tu colocou primeiro no teu Facebook pessoal, agora a gente está colocando isso de uma maneira mais institucional para atingir milhares de pessoas aqui na cidade, na região. Como é que está a aceitação do pessoal? O pessoal já está se colocando para ajudar? O pessoal vai ajudar lá no dia? Primeiramente, para quem quer ajudar com o que é mais básico, alimentos, fraldas geriátricas, material de limpeza, higiene, como é que o pessoal pode te procurar? Pelo teu Facebook, tu vai disponibilizar um WhatsApp pessoal, como é que vai ser? Boa tarde. Boa tarde, Volteiro. Assim, o pessoal está bem mobilizado, o pessoal todo da comunidade também, tem o pessoal do comércio que está ajudando, vai ajudar com parte de alimentação, tem o pessoal, os profissionais que vão lá para ajudar no dia, né, para fazer o dia de princesa delas. Quem quiser ajudar, a gente, eu posso passar e recolher nas casas, tá? Mas a gente está procurando pedir para o pessoal ir lá para conhecer o CAP, né? Conhecer como é que elas vivem. Para dar uma atenção também, né? Para não só simplesmente entregar, mas para dar um abraço, Dia das Mães também para elas. Sim, sim, para o pessoal ir lá conhecer, dar um abraço, para ver que elas precisam disso, né? Não é só deixar as vovós lá e uma vez na vida, na morte, a gente lá vê elas, né? Então eu peço para o pessoal no sábado, no dia 13 de maio, dia antes, né? Sem ser esse, no outro, né? Exato, aham. Às 14 horas, o pessoal vai estar se dirigindo todo para lá. Então eu peço para quem quiser levar... Elas precisam lá... produtos de limpeza, tá? Fraldas geriátricas, todos os tamanhos. Alimentação, elas precisam de bolachas, frutas, leite integral. E o pessoal que tiver, que tiver disponibilidade de levar isso daí lá e já conhecer, né? Dar um abraço nelas, ficar lá junto, né? Tem gente que vai lá já fazer cantar com elas, tem o pessoal que vai se mobilizar para ir lá cantar, fazer uma cantoria. Então tá bem, o pessoal tá bem mobilizado, bem, bem, bem legal. Que as pessoas podem te procurar, que a gente vai colocar aqui embaixo na tela, porque daqui a pouco a pessoa quer ir, mas não tem o que doar, mas quer doar e não pode ir, e entra numa negociação contigo, porque acho que se cada um colocar um tijolinho, dá pra fazer um bonito castelo pra lá, né? Sim, eu posso deixar o pessoal entrar em contato direto comigo, 998-860634, pode entrar em contato, 998-860634. Que quiser entrar em contato, para mim, se não puder levar, né, eu passo na casa e busco, não tem problema. E eu só queria salientar, né, que essa ideia foi surgida do nada, surgiu lá em casa,
uma amiga nossa que faz, faz limpeza lá toda semana. Como é que é o nome da amiga? É Elisângela Pinheiro. Ela faz limpeza lá toda semana e ela, do nada, assim, surgiu essa ideia. Ela disse, ah, seria tão legal se a gente fizesse um dia das mães solidário lá no CAP para as vovós, né? Fazer um dia diferente para elas. E eu parei e pensei, por que não eu? Porque, né, dá uma mobilizada no pessoal, dá uma sacudida na cidade. Então, eu fui lá no CAP, conversei com as responsáveis, perguntei o que poderia ser feito, se teria como. Elas aceitaram, gostaram da ideia e eu larguei a ideia no Face. E o pessoal começou a procurar, tanto o pessoal de comércio como a comunidade. A intenção é essa. E não é só assim, ó. A minha intenção não é só nos dias, nas datas comemorativas. Elas precisam todos os dias. Eles usam os materiais todos os dias. Então, não é só uma vez ou outra ir lá ver elas, entendeu? Então, a minha ideia é que o pessoal se mobilize mais e comece a ir mais lá, ajudar mais eles. Essa é a intenção. Não é só nas datas comemorativas. Então, Tayali, muito obrigado. Essa edição especial aí do programa Conexão para ajudar essas vovós no Dia das Mães, uma data que a gente sempre trabalha com a reflexão, mas que a gente precisa sempre pensar em quem está mais precisando, tá bom? Boa tarde a todos.